A Henrique entra, Henrique! Para a bola, vai jogando, golo! Vai, vem, vem! Devolve, devolve! Vai, meia, meia, pressão! Rica! Com o peito! Golo! Ah, pá, já a primeira, passa a primeira. Boa, boa, Francisco. Deixa. Ah, tio. Vai, Rick, fato. A primeira bola, depois a finta. Era boa, boa! Ah!